Será que eu mereço um verbete da enciclopédia de cinema? Se merecesse, eu mesmo escreveria. Produtor de cinema, fotógrafo, ex-fotógrafo e animador cultural, mas, na verdade, apenas um discípulo de Luci Barreto. Tudo que aconteceu desde os anos 50, que eu pude testemunhar, eu participei de muita coisa por dentro mesmo. Fotógrafo. Nós somos o, vamos dizer, a representação do audiovisual. Então, os filhos não podiam dar outra coisa a não ser animais audiovisuais. Toda vida me perguntam assim, você poderia citar quais são os 5 melhores filmes dentre os 80, 90 que nós produzimos e coproduzimos? E eu... Sinceramente, eu não sei nunca definir isso. Porque eu gosto de todo filme que a gente... Porque para fazer um filme, a gente só faz um filme que a gente chegou à conclusão que tem que ser feito. Eu passei a adotar esse critério, que o melhor filme que a gente produz é sempre o último.